LigaMagic.com.br, o maior marketplace de Magic The Gathering do Brasil. Além de você conseguir conferir vários preços de cartas, comparar elas nas melhores lojas e condições, você também acompanha artigos, lançamento de novas coleções e também tem diversas funcionalidades, como por exemplo a compra por lista. Na compra por lista, você pode colocar na sua lista diversas cartas que você está procurando e, em um mecanismo de busca super avançado, conseguir encontrar nas melhores lojas que você pode ter perto de você. Além disso, a cada 100 reais em compras você ganha um cupom para participar de um sorteio mensal. Utilizando o código Planinauta, você dobra o número de cupons. Em janeiro, a Liga Magic vai sortear 80 kits de pré-release de Kamigawa, a próxima coleção de Magic The Gathering. Não fique de fora dessa! Hoje eu vou jogar com a minha Sefris of the Hidden Ways, tá? É a minha comandante que veio aí em Dungeon Dragons. Ela é da combinação de cores Esper, minha combinação de três cores favoritas, ou seja, é branco, azul e preto, só essas três cores, 1/2/3. Toda vez que uma ou mais criaturas são colocadas no meu cemitério de qualquer lugar, eu entro numa dungeon, que foi uma mecânica que trouxeram em Dungeon Dragons. Essa habilidade só desencadeia a trigger uma vez por turno, né? Senão seria muito roubado. E aí ela tem uma habilidade que é o Create Undead. Toda vez que eu completar uma dungeon, eu devolvo a criatura do meu cemitério pro campo de batalha. Cara, o meu deck, ele tá pré-montado. Ainda assim, eu acho o power level dele bem razoável. E a mecânica, essa mecânica de mandar a criatura pro cemitério, entrar na dungeon, voltar a criatura do cemitério pra mesa, bem legal. Depende da combinação de cards que a gente consegue colocar na mesa, dá pra fazer umas coisas bem abusivas, tá? Mas, lembrando, é um power level de Commander pré-montado. Então, não é super otimizado, não tem counter, não tem coisas, assim, muito absurdas. Vamos tentar levar o jogo da melhor forma possível. Agora vamos lá na ordem da mesa, continuando. Feio, é você, meu querido. Apresenta aí o seu comandante bonitão. O comandante é o Sethron. Ele é um minotauro. Então é um deck tribal de minotauros. Boa. 5 manas, 4/4. E ele tem a habilidade. Toda vez que ele entrar no campo de batalha ou outro não token minotauro entrar no campo de batalha, eu crio um token 2/3 vermelho minotauro. E ele tem a habilidade, eu pago 3. E os minotauros que eu controlo ganham +1/+0, menace e haste até o final do turno. Isso, então, é legal. Gerar valor fazendo muitos minotauros com o comandante no campo. E, como um bom vermelho Rakdos, virar e bater e matar os oponentes. Parece um bom plano. Você, Dead Luiz, tá vendo com esse Niv-Mizzetoso aí, né? Niv-Mizzet, calma aí. Ele não vai aparecer. Errou! Errou! Bonitão, eu pedi pra alterar de Natal. Tá de cabeça pra baixo. Pra baixo. Não, calma. Aqui. Pronto. Agora sim. A ideia do deck é fazer muitas mágicas bacanas aí, comprar bastante carta, distribuir uns pontinhos de dano, porque é o Niv-Mizzet, e não ser uma pessoa curiosa, porque eu não gosto de jogar de curiosidade. Então, é isso. Obrigado. Aí ganhou respeito. Alguém sensato nessa mesa, gente. Ganhou respeito. E por último, mas não menos importante, temos o nosso querido Fire Blast jogando de Cats and Dogs. E aí, família, sejam todos muito bem-vindos a esse canal maravilhoso, conhecido como Diário Planinauta, ou Platinauta, como o Vilacho costuma chamar. Uhum. Estou trazendo para vocês hoje a Rin e Seri, inseparáveis, é isso mesmo. Ele é um comandante Naya, com 3 manas mais uma incolor. Ele é um cão felino, 4/4, que tem a seguinte habilidade. Toda vez que eu congelar uma mágica de cão, eu crio um felino 1/1. E toda vez que eu conjurar uma mágica de felino, eu crio um cão 1/1. E ele tem a seguinte habilidade ativa. Eu posso pagar Naya, que é uma verde, uma branca e uma vermelha, virar a Rin Seri. Eu causo a qualquer alvo uma quantidade de dano igual ao número de cães que eu controlo. E eu ganho uma quantidade de vida igual ao número de gatos que eu controlo. Então, tipo assim, eu vou encher o campo, vou ter muito bichinho, vou causar uma cacetada de dano, ou então vou meter o cacete em vocês. Que é isso aí. Meu Deus. Não gostei. Ele causa uma quantidade de dano a qualquer alvo, hein? O cachorro vai sair mordendo todo mundo. Cachorro louco, esse aí. Exatamente. Meus cachorros não mordem, tá, gente? Os cachorros não mordem? É, meus cachorros não mordem. Uhum, sim. Eles arrancam um pedaço só, né? Exatamente. Entendi. Tá, então vamos de nova enquete aqui pra galera poder votar. Lembrando que tem, quem tá assistindo pelo YouTube, as lives de Commander com os inscritos acontecem todos os sábados, a partir de 1h, sempre com um atrasozinho ali de 20 minutos, 25 minutos, no máximo meia horinha. Então, vocês podem ficar ligados aí. Todo sábado é live com os inscritos. Cola lá na twitch.tv/Diário Planinauta pra não perder. Se você quiser participar desse mesão de live, esse mesão ao vivo com os inscritos, né? É muito simples, basta você se tornar um apoiador do canal. Então eu vou deixar o link do Apoia-se aí na descrição do vídeo. E para quem tá na live assistindo que quer apoiar e quer participar também do nosso mesão, exclamação apoia aí no chat. Então vamos lá. Quem vai vencer, meus amigos? Quem vai vencer? Vai ser Sefris? Vai ser o Sethron. Ih, cara, escrevi Sethron. Vai ser o Niv-Mizzet ou vai ser Rin and Seri? Vou permitir votos adicionais aí. Vamos começar a enquete. É isso. Meus amigos, vocês estão prontos? Ah, tem que ver a mão, né? Comprei 7 aqui, todo mundo já viu? Podem ver a mão aí. Ok, maneiro. Ai, cara, aí não. Aí zaralhou. Aí eu... O deck tem duas cores. Parece que eu tô jogando com uma só. Oi? Eu vou equipar. Eu equipei, eu já fiz Murigan Free já. Não dá, né? Não dá. Veio tudo preto. Eu tô... Cara, tô pensando seriamente em equipar minha mão, moleque. Não, seriamente. O custo tá alto, mas a mana tá boa, eu vou equipar. Eu aprendi uma coisa, Thiago, na dúvida, o League. Não, eu vou equipar. Eu vou ficar pistola, mas eu vou equipar. Porque essa mão me garante que eu consiga jogar esse deck de 3 coresinhas, mas eu vou equipar. É isso. Pronto. Nosso amigo... Ederson tá me ligando, né? Sim. Beleza, então Ederson vai me ligar. Apostado dos Minotauros. Toninho tá apostando no Minotauro. Fernandinho, acho que vai apostar no Niv-Mizzet, porque o Fernandinho ele é meio mau caráter também, né? Mas quem? Peguei um Path of Ancestry Foil de Secret Lair. Coisa linda, que isso. Rico demais. Paguei 30 conto, pessoalmente 45, mas fez play 5. Pera aí. Path of Ancestry Foil Secret Lair. 30 conto? 30 mil conto, só se for, né? 30 dólares, né? Entendi. Dedezinha vai no Dogs and Cats por motivos de pets. É um bom motivo, Dedé, pra se torcer para os gatos e cachorros. É isso. Um bom motivo. Kuduro também tá torcendo para os Minotauros. Caralho, não tem um torcedor, é isso mesmo, chat? Ninguém? Minotauro tem torcedor, Niv-Mizzet tem torcedor, cachorros e gatos tem torcedores. O streamer não tem um torcedor, é isso mesmo? Tem dois. Tá. Segundo a enquete, tem dois. Segundo a enquete, né? 2 misteriosos. Olha lá. Pô, aí vocês estão me dando a moral. Agora que eu tô vendo a enquete. E aí, já viu a mão nova? Já, que bem. Caí, ficou tanto tempo parado que eu achei que tinha congelado a tela dele. Beleza, então. Vou começar, hein, galera. Ó. Vou começar comprando. E maravilha. E aí, eu vou começar fazendo uma Pretty Steam virada. É uma planície ilha. Ela entra em campo de batalha desvirada, a menos que eu controle duas ou mais ilhas base, terrenos básicos. Como eu não controlo nenhum terreno, então... Entra virado e tá jogando, meu amigo. Drau, eu estou jogando uma terra de desenvolvimento, já vou estourar. Que isso. Busca um terreno básico e põe virado no campo. Beleza. Passou? Passei. Drau, tô fazendo o portão da guilda exit, entra virado e tô passando. Beleza, Drau aqui. Vou fazer uma vista do dossel e tô entrevirado. Gosto sim, pô. Ó, primeiro round rapidinho, comprei e aí já começa a zaralhar minha vida, né? Mas tudo bem. eu vou fazer... Se eu fizer isso aqui... eu não faço aquilo dali. Eu vou fazer isso aqui, cara. Vou fazer o Sunken Hollow. É a mesma coisa, só que é preto e azul. Vai lá, tá jogando o meu menino Ederson. Antep. Filho do Éder. Eu... Ô, louco, o Thiago virou a votação, mano. Virei? 200 que votos. Isso, eu vou deixar claro aqui que é injusto, porque eu não consigo ficar clicando enquanto eu tô jogando. Tá? Alguém tá gastando muitos pontos do canal comigo. Eu tô descendo aqui um Lavacal Ritz. É uma lente de quinta virada. Ela gera uma preta ou uma vermelha. Eu posso pagar 3. Até o final do turno ela se torna um 2-2 elemental vermelho que tem paga X. E ela ganha mais X mais 0 até o final do turno. E ainda é uma lente. E beleza. Eu tô... mana, estou descendo Digeridu. De é quem? Que eu pago 3 e coloco o Minotauro da minha mão em campo de batalha. E eu passo. Que isso, gente? Caraca, terras natais, meus amigos. Coleção que eu comecei a jogar Magic. Estou fazendo uma Torre do Relicário. Vou pagar um aqui. E vou fazer um Optar. Beleza. Optou aí, mano, amigo. Optou? Tá, isso aqui vai vir pra mão. Meteu optar main phase do turno 2, você viu que o bagulho tá esquisito, pô, amigo. É. Passou, nerd? Passei. Dando um tap aqui, dando draw. Legal. Eu vou fazer o Santuário dos Animais. Eu posso pagar 2. Virar o santuário, eu coloco o marcador mais um na ave, felino, cão, bode, boi ou cobra-alvo. No zoológico alvo. É. Tô pagando 2 aqui e fazendo uma virtude intangível. Os tokens que eu... As criaturas token que eu controlo recebem mais um e tem vigilância. Tô passando. Beleza, vou desvirar, comprar. E aí eu vou fazer um... pomar exótico. E eu posso adicionar uma mana de qualquer cor que um oponente pudesse controlar, pudesse gerar. Então, o amigo Nerd Luiz está girando azul ali. Vou fazer uma azul, uma preta e uma branca. E tô chamando para jogo Sefris of the Hidden Ways. Está na mesa, meus amigos. E é isso, pode jogar feio. Tap. Keep draw. Ok. Vou descer aqui. Uma land e estou passando. Pode ir, Nerd Luiz. Estou fazendo uma torre de comando e estou passando. Passou? Uhum. É o Controlas. Eu vou fazer aqui uma montanha. Vou pagar 3 manas aqui e vou pro rampas. Cultivate. Vou buscar um terreno, botar no campo virado e um terreno na minha mão. Posso fazer um terreno adicional neste turno. Tô pegando a montanha pra minha mão, tá? E terreno adicional que eu vou fazer vai ser um planalto acidentado. Tô passando. Beleza. Vou desvirar aqui. Você ganha a vida, não ganha? Planalto acidentado? Sim, já botei um de vida ali. Ah, tá. Comprado o turno. Holy shit, man! Eu vou fazer um Thriving Moor. Ele entra em campo de batalha virado e quando ele entra de campo de batalha eu escolho uma cor que não seja preto. E aí ele adiciona preto ou a cor que eu escolhi. Eu vou escolher branco. E aí, eu, com 3 de mana aqui, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer um Component Pouch. Component Pouch. Eu viro ele, removo um marcador de componente dele e adiciono 2 manas de cores diferentes. ou viro ele e rolo um D20. E aí, se der 1 a 9, eu coloco um marcador de componente Pound nele. Se der 10 a 20, eu coloco 2 marcadores de componente Pound nele. E... vou socar alguém. Bem, vou socar o Fire Blast que tá todo virado e não tem bicho na mesa, é isso. Ué? Pô, o feio tá com duas paradas na mão. Ele vai botar um Minotauro na mesa agora, com certeza no passe. O Ned Luiz tá jogando de azul e vermelho, amigo. Você tá com mais vida. Eu acho que é justo essa jogada. Tá bom, tá bom. Te convenci, amigo? Convenceu. É isso. Vai ter volta, fica tranquilo. Que isso. Que isso, amigo. Pode ir. Pode ir, feio. No passe, eu tô pagando 3. Castando Lord of Shelter School Pass. Ele tem level up, pago 2, ele é 3-3, level up de 1 a 5, ele vira um 6-6. Level up 6 ou mais. Toda vez que ele atacar, ele dá 6 de dano em cada criatura do player defensor. Caraca, que isso? Caraca, grosso! Pô, calma aí. É um chat. Calma aí. Entrou, tô pagando 2 aqui. Tô fazendo uma profecia de fogo. Tô dando 3 de dano na criatura alvo. Posso colocar um card na minha mão no fundo e comprar uma carta. Tô dando alvo no... mas não deu nesse tempo. Minotauro aí. Caraca. Sefris venceu com 500 votos. Muito obrigado, gente. Caraca, isso. No fundo. Comprei um negocinho. 10 turnos ainda. 5 turnos pra ativar a habilidade. Gostaria de deixar registrado aqui o meu ódio. A pessoa que votou no Sefris. Eu não consegui acompanhar. Apertaria mais. Como é que é? Nossa, o Cranes, ele gastou 46 mil pontos. Muito obrigado, Cranes. Você é um amigo. Já deu draw? Deixa eu ver. Já deu draw. Caraca, Cranes. 3, 4, 6. É, já deu draw. Eu vou descer uma laninha. Tô bom, cara. 3. Estou descendo um Espelho das Miragens. Ixi. É um artefato que eu posso pagar 2. Ele se torna uma cópia de um artefato, criatura, ou encantamento, ou terreno alvo até o final do turno. E eu passo. Beleza. Porém, estou fazendo um Recife de Chive. Deixa eu ver se isso aqui vale a pena. Não. Tá. Vou pagar 2 azuis, 2 quaisquer. Estou fazendo uma percepção atemporal de Teferi. Toda vez que eu for comprar uma carta que não seja a minha primeira, eu compro uma adicional. E estou passando. Tudo bem, meu turno aqui. Recebendo o turno, girando as coisas, comprando aqui. Ok, eu vou fazer montanha. Malin. Vou fazer 4 manas aqui, peraí. Fazer 4 manas aqui. Peraí, só deixa... vou abrir a porta pro gato. Beleza. Trazer a menina pra festa, em série. Trouxe o cachorro e o gato. Vou pagar 2 aqui. Vou fazer Cão Magma de Chandra. Tá porra. Quando ela entra, triga a habilidade ali da Rin Seri, eu faço um gato. É, ela tem a seguinte habilidade, eu posso virar ela e eu causo 1 ponto de dano ao jogador ou pelo Stalker alvo. Tá. Feito isso, tô passando. Lembrando que minha ficha tem +1/+1 e vigilância, tá? Tá. No passe eu vou ativar aqui o Roll a D20. Vou dar uma rolada aqui no D20. Aquela rolada? De 10 a 20 eu boto 2 marcadores. De 1 a 9 eu boto um marcador. Parabéns, tirei 2. Parabéns, jogou que sabe. Oh, shit. Um marcador, desvira tudo. Agora o negócio vai ficar sincero, hein, rapaziada. O bagulho vai ficar esquisito. E remove um counter e adiciona 2 manas. Caralho, bagulho roubado. Que isso, cara. Bagulho roubado, gente. Cara, cheio de carta na mão, mano. Quando entra no campo de batalha. Tá, beleza. Caralho! Maneiro. Tá, eu vou fazer uma... Eu tô lendo aqui, tá? Porque tá em inglês essas bosta aqui. Aí eu tenho que ler em voz alta, mas se eu ler em voz alta, vocês sabem o que, a carta faz. Ó, sei que lá... A cada oponente, sei que lá... Eu tô com seu contato... Equal... Porra, é muito texto, mané. Porra, bagulho de Magic é... Faz sem ler e depois você descobre. Pô, tá maluco, esse bagulho de fazer sem ler não dá certo não, mano. Todo dia eu provo isso na minha vida. Tá, eu acho que eu entendi mais ou menos o que que faz, mais ou menos. Mas pra menos do que pra mais, né? Mas tudo bem. Cara, então... caralho. Eu vou fazer o seguinte, amigos. Eu vou adicionar duas manas aqui. Uma azul e uma branca. E eu vou fazer um... O Ronald Unicorn, ele é uma criatura unicórnio, 2/2. Eu sacrifico ele e destruo o encantamento alvo. E aí, eu vou pro ataque. Eu vou bater no feio, 2/3. 2 de comandante. E eu tô passando... 2 da Sefris. Ô, Fredão, eu também gosto de olhar só... Eu gosto de olhar só a arte e deduzir o que a carta faz. Ou então ler uma linha e já achar o... Já deduzir qual é o efeito. Isso nunca dá certo, obviamente, né, amigo? Nunca dá certo. Às vezes eu leio a carta 3 vezes e a carta... Enfim. Joga aí. Enquanto o Ederson vai jogar, eu vou ler a 3ª vez a carta aqui e ler errado, provavelmente, pela 3ª vez. Eu tenho uma carta que eu só descobri o efeito dela quando eu fui jogar com ela na arena, porque eu fazia errado. Mentira, mentira! Não, eu falo até qual a carta que é, o Monumento de Ronas, pô. Monumento de Ronas. O que isso faz, o Monumento de Ronas? Ele faz custar 1 a menos criatura verde, só que toda vez que você conjura uma criatura, a criatura alvo ganha +2/+2 e atropelar até o final do turno. Só que eu achei que era só quando você conjurasse uma criatura verde, entendeu? E aí, quando eu joguei no Arena, nossa, eu vi que não era. Eu fiquei, ah, então é assim que funciona? Nossa. Eu vou meter o louco. Ih. Lá vem. Diabolic tudo. Que isso? E... É o como é que é o nome? É o Combas. Não, pô, é o Tutoras. Olha quem chegou, MacJoy, minha querida. Seja muito bem-vinda, galera que tá chegando com a MacJoy. Um beijo no coração de vocês. Provavelmente deve estar vindo o quê? Do Valorant? Do Valorantezinho? Ó, Ash, o Pires, que cola no canal direto aí. Venel Yas, Isaías, Rodrigo, Cronos Universe. Sejam todos muito bem-vindos. Cheguei tomando AD. Bom que dá moral pro streamer, né? Chegou tomando AD, é 0,01 centavo de dólar pro streamer, um pouco mais próximo do sonho de ficar rico, né? Enfim. Rafael, muito obrigado aí pelo participar do gank. Sami Alves, firme e forte. 24 horas de live! Não, nem fudendo. É sério, guys? A Joy tava 24 horas. Rafael, brigadaço pelo follow, querido. Um beijo no seu coração. É sério que a Joy tava 24 horas de live? Mano, pelo amor de Deus. Vai descansar, mulher. Venel, muito obrigado pelo follow também. Galera que tá chegando agora, não tá entendendo nada. A gente tá jogando um jogo chamado Magic: The Gathering. É um jogo de cartinha que vai fazer 30 anos ano que vem. E a gente tá jogando cada um na nossa casa por um aplicativo, por um site chamado SpellTable. E é isso. Tô fazendo uma azul e uma vermelha. Cara, já passou, já tá no turno do menino Nerd Luiz já. Ah, eu tô pagando 3. E tô fazendo uma culminância de estudos. Exile X cards do topo do seu grimório. Pera, rapidinho. Deixa eu só clicar aqui pra ver qual que é a carta. Deixa eu só responder, Ué, que porra foi essa? Spelltable. Ele não vai aparecer. Por quê? A carta não existe? Não, ele aparece, aí ele só... Aqui acontece isso também, a carta fica preta e não volta mais. Que isso, cara? Ela apareceu e sumiu. É porque eu ia botar a carta aqui, e aí eu só ia responder o pessoal, e depois ia pedir pra você falar. Mas, rapidinho, só antes de você falar o efeito. Ó... Joy, beijo, bom descanso pra você. Sim, Cronos tem um tempo já, acho que 2020 pra cá mudou bastante coisa. O quartinho aqui a gente fez uma, pintei, né? Botei uns quadros ali, umas paradas maneiras. E galera que veio com a Joy, segue o canal, porque no final do mês, dia 30, último domingo do mês, a gente vai ter uma show match de Valorant especialíssima e a Joy vai participar. Não sei se ela já deu esse spoiler pra vocês, mas eu tô dando esse spoiler aqui. Ela vai participar e eu quero que vocês colhem aí no canal em peso pra torcer pra ela, hein? Beleza? É isso. Ó, pera. Como que faz pra participar das mesas dos inscritos? Tem algum grupo pra organizar? Sim, Alvoreste, existem duas formas. Uma, você pode ser sub do canal. No momento eu tô dando prioridade pra galera que é Hall da Fama. Hall da Fama é a galera que tem 12 meses, né, ou mais de sub aqui no canal. Ou a galera que tá fazendo aquele apoio maneirão lá no Apoia-se pra gente. Vocês não precisam pagar muito, pagar rios de dinheiro pra me apoiar. Vocês podem me apoiar a partir de R$1. E aí vocês podem jogar mesão de Commander no canal com a gente, ao vivo. Vocês podem pedir pra eu fazer análise ou montagem de decks de Commander pra vocês ao vivo, entre diversas outras interações que a gente pode fazer, beleza? A gente tem um grupo exclusivo de WhatsApp pra subs. Então também todo mundo que dá sub no canal tem aí direito a participar desse grupo, onde a gente troca ideia, combina de jogar mesão, combina de jogar Valorant, entre muitas outras coisas, beleza? Agora sim, vai! Vai, garoto! Segue o baile, que você vai fazer essa sacanagem aí com a gente? Paguei um azul, um vermelho e X, no caso meu X é 3, e a carta faz o seguinte, exile X cartas do topo do seu grimório. Para cada card de terreno exilado dessa forma, cria uma ficha de tesouro. Para cada card azul, compre uma carta. Para cada card vermelho, causa um de dano a cada oponente. Eu vou responder isso aí. Bom. Eu vou responder isso aí. Eu sei que eu vou pedir para ter a sua ira interior para sempre. É isso. Mas eu vou... acho que assim, anular, acho que é vacilo. Não, que anular, pô. Eu vou sacrificar o Ronon para quebrar o teu encantamento, senão tu vai comprar muita carta. É para cada uma carta, tu compra duas, né? É, eu vou comprar. É, ele vai dobrar a quantidade de cartas que eu compro. Então, aí eu vou responder quebrando o seu encantamento. E aí, quando ele vai pro cemitério, eu trigo a habilidade da Sefris. Toda vez que uma ou mais criaturas são colocadas no meu cemitério de qualquer lugar, eu entro na dungeon, essa habilidade triga apenas uma vez a cada turno. E aí eu vou fazer a dungeon do Masmorra do Mago Louco. E aí, quando eu entro nela, eu ganho um ponto de vida. Então, tô na Masmorra do Mago do Louco, hein? Uhum. Beleza. Bom, posso exilar? Aí vai que vai, jogador. Vai que é sua. Tafarel! Ai! Tá, vamos lá. Exilei duas lands, então criou duas tokens de tesouro. Tesouro! Exilei minha fetch, triste, né? Tudo bem. E compro uma carta. É aquela bonitona que tá abrindo aquele booster? Não, essa daqui eu comprei, pô. Comprei 70 mil cartas pra loja. Então, tu abriu ela no booster indiretamente. Exatamente. Passou, nerd? Passei. Beleza. Comprando aqui. Só deixa eu responder o Alvarez. Os dados não é pra tesouro. Dado é pra outra coisa. É pra outra maldade o dado dele. É Storm, é marcador de Storm. Não é, gente. É pra fazer isso daqui, ó. Deixa eu achar aqui, ó. É isso daqui, ó. Nossa senhora. Nossa mãe. É isso. Nossa senhora. Vou fazer uma território reivindicado e falar gato. Obrigado. Eu vou fazer o seguinte. Curioso. São muitas opções, né? É muito ruim jogar Magic quando você tem muita opção. É bom você jogar quando você não tem nenhuma opção. Que aí você só faz uma coisa. Eu acho que eu vou botar um alvo na minha testa, provavelmente. Vai botar um ovo na tua testa? Um alvo na minha testa. A Ascensão do Senhor das Feras. É isso mesmo, jogador? É isso mesmo, jogador. É isso aí, deixa eu ver isso aí. Toda vez que uma criatura ataca, eu coloco um marcador de quest na Ascensão do Senhor das Feras. Se a Ascensão do Senhor das Feras tiver 7 ou mais marcadores, todas as minhas criaturas recebem mais 5, mais 5. Eu quero meu cavalo de volta. Ai, não, viajei. Pô, eu vou estourar um tesouro aqui. Tô fazendo uma mana azul e tô dando uma canção do cisne nesse negócio. Nossa! Obrigado. O cisne é quanto? 2/2. Não, não. 3/3 vigilância e voar. Melhor do que ter esse negócio de 5/5. É um baita cisne. Ai, ai. Fala, Gondo. Valeu, meu amigo. Tamo junto. É quase um ganso, né? É quase um ganso, né? Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou bater 2 aí no Thiago, porque eu sou legal. Que é isso? De graça? Nem te bati. Eu nem te bati com o comandante. Para. Eu vou bater 4 no Nerd Luiz. Pra deixar tipo bom. Não fiz nada. Aí, ó. Beastmaster. Caralho. 4 de comandante. Criatura, você controla, ganha mais 5. Eu tomei 2, né? É. E pode ir. Cisne Jurássico. Pô, tô jogando na maior paz aqui. Quando você sacrifica um token, ela chega aí pro cemitério? Sim, ela bate no cemitério. Ela só não aparece lá, mas ela... Ela bate lá. Ela aparece, é. Tá. Eu vou fazer o seguinte, então. No passe... Igual... É, servidor laranja. Ela bate o ponto, mas some. E no passe, então, eu vou pagar 4 aqui. Eu vou tentar fazer um Phantom Steed. Custo 4, 4, 3, ele tem flash. Quando entra em campo de batalha, eu exilo outra criatura alvo que eu controlo até ele deixar o campo de batalha. E aí, toda vez que ele ataca, eu crio um token, né? Virado, atacando... que é uma cópia da criatura exilada, exceto que é uma ilusão, blá, blá, blá. E aí eu sacrifico o token no fim do combate, beleza? Beleza. Eu vou exilar a Sefris. A Sefris, eu vou exilar a Sefris aqui, galera. E aí eu vou comprar a carta do turno. Maravilha. Eu vou fazer É no final do turno, né? Não, no fim do combate. Eu vou fazer um Gaia Reach Sanitarian. É um terreno que vira de uma mana incolor e eu posso pagar 2. E aí cada jogador compra uma carta e depois descarta uma carta. Eu vou pro combate. Só uma dúvida, ele cria uma cópia da criatura virada atacando, que é a cópia... Só que eu posso escolher o outro jogador que ela vai atacar? Ou ela ataca o mesmo jogador que o cavalinho tá atacando? Whenever Phantom Steed attacks, create a tapped and attacking token that's a copy of the exiled creature, except it's an illusion, in addition to its archetypes. Sacrifice a token at the end of the combat. Eu acho que é o mesmo jogador. Ih, olha quem tá aí no chat. Fala, Luquias. É aqui que é a live dos caras mais foda. Que isso, jogador. Que isso. Tamo junto, irmãozinho. Obrigado por colar na live. Como é que você tá, maninho? Já jogou o Magiczinho? Já viu o Magiczinho rolando? Hoje estamos só no Magiczinho. Cara, então, eu queria atacar 2 pessoas diferentes, mas... como eu acho que a gente tem que atacar a mesma pessoa, né? A Tolkien vai... Não, segundo o Gatherer, não precisa. Estou mesmo. Ah, então é isso. Então, ó, vamos de Phantom Steed no Nerd Luiz e a cópia do Sefris vai no feio. Beleza. Precisa ser o mesmo jogador. Pô! Vacila, hein? Ô Ederson, pelo misplay aí eu vou bater os 2 em tu. Não, calma. Então eu não tomei, é isso? Não, não tomou. Não. Eu só tava brincando, né? Ele pode atacar diferente, sim. Não, porra! Ah, não, entendi, tu zoou porque eu te bati, é isso? É. Ah, porra. Não, então volta. Então 4 no Nerd Luiz e 2 no feio, pô. Porra, feio, me ajuda, cara. Pelo amor de Deus. Ele tá trolando o próprio jogo dele. Cara, porra. O próprio jogador se nerfa é sacanagem. Caralho, cara. Aí, eu... No fim do combate, eu sacrifico a Sefris, e aí eu vou ativar a habilidade dela, certo? Certo, você entra na masmorra. Aí eu entro na masmorra do Vidência 1. E aí eu vou jogar essa bosta pro fundo, né? Porque eu não aguento mais comprar terreno. Eu queria ser assim na vida real, cheio de terreno na vida real. Um verdadeiro latifundiário. Paga 5, devolve... Opa! Caralho, maneiro isso aqui. Tá, beleza. E eu acho que eu vou passar, então. Tô passante. Caraca, Magic fez parte da minha adolescência. Até hoje tem um deck Celeste, né? Caraca, que legal, mano. Que legal, muito bom saber isso. Isso daqui tá no exílio. Valeu, Fósimo. Estamos juntos, irmãozinho. Bom final de semana pra você. Exílio, não é cemitério. Templo do falso deus. Uia. Que falso. E eu vou pagar 5 manas. Eu tô com medo. Esse deck dele tá muito... Tá muito tranquilo. É, né? Pô, não socou a cara de ninguém, não deu chifrada em ninguém ainda. Tá na mesa, Sethron. Era pra eu estar socando a cara de alguém. É verdade, é verdade. Salvei, ó, salvei a gente com 6-6 aí, viu? Só queria dizer isso. Tudo bem, Lusca. Os meus baralhos são todos também horríveis, eu também sou um péssimo jogador, cara. O importante é se divertir, amigo. Passou? Sim. Boa. Você tem que começar no comandinho. Ô, Lusca, depois tu pesquisa sobre o Commander, que é isso que a gente tá jogando. Cara, muito bom esse formato, mano. Estou fazendo uma montanha. E aí, eu vou fazer montanha, montanha, montanha. Vou tomar um de dano aqui pra poder fazer uma aguinha. Fazendo mais uma águas aqui. Fazendo mais uma água. E aí, estou trazendo meu Niv pro jogo. Eu posso ser o cara babaca? Pode, vai! Não, destrói o Niv! Destrói o Niv! Nem fez nada, acabou de chegar aqui. Ele acabou de mandar um, tô chegando com os refri rapaziada, entendeu? Oi, chat. Meu Niv é um cara gente boa. Ele tirou o seu não. Não, olha só, deixa eu perguntar pro chat. Deixa eu perguntar pro chat. Chat, eu deixo o Niv na mesa? Deixa. Ou não deixo o Niv na mesa? O chat vai responder, calma aí. Não, respondi. Ele te anulou. Merece, não merece? Merece, merece, merece. Culpem o Luxo, não me culpem, tá? Ele merece, ele merece. Espada em arados. Eita! Eita! Deu 6 de vida pra ele? Deu 6 de vida, não reclame. Calma aí, espada em arados é instant, né? É instant. Tá, então eu compro uma carta e você toma um de dano. Eu vou ganhar vida daqui a pouco mesmo, não tem problema. Ih, caralho. Ao ameaças? Caraca, não gostei, tá? Não gostei. Tá registrado aí que eu não gostei. Nem fiz nada, nem fiz nada. Isso é resposta pelo anula, tá? Caralho. Achei uma resposta descabida, mas tudo bem. Passou? Passei, né? No passe eu tô... Pagando 2 aqui, virando, eu tô dando um marcador +1/+1 no teu cisne, tá? Que você me deu. Tá. E esse bagulho bota marcador em cisne também? Bota, uma ave. Que isso? Tá roubando. Qual é? Juiz? Juiz? Ai, ai. Ô, Nerd Luiz, empresta um dado aí pro Fire Blast, pô. É, tá precisando de dado. Oh, tá igual o Monark, você tá sem dados, pô. Sem dados. Pô, pior que esses dados aqui, eu fui no Brás em São Paulo. Mano, eu fui comprar, tipo assim, alguma coisa aqui pra casa. Bagulho nada a ver, né? Não, e aí a gente passou numa loja e o pacotinho com 6 dados era, tipo assim, 50 centavos. Que? Porra! Não, calma. Aí, juro por Deus. Aí, olha isso. Deixa eu ver se tá aqui. Tá aqui. Ó. Ó, ó. Que? Caraca! E tem mais uma caixa que tem mais dado aqui. Mano, tinha que ter comprado isso pra revender pra loja de Magic. Ninguém comprou. Isso aí em loja de Magic é 10 reais um bagulho desse. Eu tentei revender, ninguém. Tururu, deu ruim pro empresário. Deu ruim pro empresário. Vem com 2 lados 2 cada dado? Não, foi um dado normal. Vem com 2 lados 2. É viciado esse dado aí. O pacotinho vem com 8 dados. Eu comprei acho que 10 pacotes. Caralho. Eu vou pagar 3 aqui. Eu tô fazendo alcance do Kodama. É o Rampas. Rampei? Rampou, amigo. Pô, tá jogando de 3 cores, parece que tava jogando 5, porra. cara lá que podia cauterar lá, gastou tudo pra descer a criatura dele, não tem mais nada. É, pô, todo mundo já fez o comandante, né? O nada mais justo que o amigo fazer o comandante dele também, né? Eu acho que o Fireblast foi um pouquinho insensível aí, né? Pô. Ah, eu acho que não, ele fez o comandante. É verdade, faz sentido. É, ok, eu não tinha pensado por esse lado. O Niv, ele chegou assim e falou assim, e aí, galera, beleza? O Fire falou assim, não, foi isso. É legal quando a criatura ela mal pisa no campo, né? E ela sai assim. Pô, também, acho. Umas três, né? Os cachorros mijaram na cara do dragão. É isso, gente, é isso. Ai, ai. Eu vou fazer o seguinte. Tu vai, amigo? Vou virar o meu cão aqui pra dar um de dano na cara do Thiago. Que isso? De graça. Eu vou bater 4 voando vigilância no... E tô passando. Bateu em quem? No feio. No feio? É, 4 voando vigilância. Só tipo assim, estou batendo no... É. Pode ir? Pode ir? Pode ir. Deixa eu pensar no negócio aqui que eu quero fazer. É, no passe eu vou ativar o componente pound aqui. Eu vou jogar um D20 aqui. Vamos lá, me ajuda agora, ô canalha. 10! Botei 2 marcadores. 2 marcadores. E aí, ainda no passe, eu vou ativar o meu Geyer Sanctum Shrivers. Geyer Sanctum Shrivers. E aí, eu vou... Todos os jogadores compram uma carta e depois descartam uma carta, beleza? Beleza. Olha a moral aí que eu tô dando pra vocês, hein? Descartei ao litoral desconhecidos. Tá. Eu vou descartar o Eternal Dragon. Eternal Dragon. É uma criatura, um dragão espírito. Fly. Ih, eu tô fazendo merda. Porra, eu tô fazendo merda. Tô descartando um Hall. Não vou descartar esse aqui não. Eu esqueci que o meu Sefris não tá na mesa. Porra, burrão. Descartar um... Uma Islândia, foda-se. É isso. Islândia. Parabéns, Thiago. Tá jogando que sabe. Tudo bem. Eu vou desvirar todo mundo aqui. Vou pro compras. É, o compras. Ah, pelo amor de Jesus Cristo! Pelo amor de Jesus Cristo, cara! Não aguento mais essa vida. Vou fazer um mercado alto. High market. Vira, sacrificar criatura, ganha 1 de vida. E aí é combates, né? Porradas. Porrada phase. Porrada phase. Eu vou bater com cavalinho no Nerd Luiz. O seu bicho é 4-4-4 e o outro é 3-3, o gato? É 4-4, 3-3 e 4-4. Ah, é, tem um pato voador aí também. Tá, eu vou bater no Nerd Luiz e aí eu vou fazer a cópia da Sefris batendo em você, Fire Blast. Voando? Não. Quanto? 2-3 só, pô. 2-3? É, humilde. Tô bloqueando com o bichinho voador aqui. Tem certeza? Absoluta. Absoluta? Absoluta. Beleza. Beleza. Meu bicho vai morrer. E aí eu vou trigar a habilidade dele e dar masmorra. E aí eu vou pra Cavernas Tortuosas. A criatura alvo não pode atacar até seu próximo turno. E aí eu... Ô, Fei, tu vai me atacar com esse Minotauro aí, Fei? Pretendo. Pretende? Caralho, eu gosto assim. Não, mas tudo é conversável. Não, é porque assim, ó. A criatura alvo até o próximo turno não pode atacar. E aí você pode perder um turno me batendo, não batendo em ninguém, não batendo em ninguém. Ou você pode perder um turno batendo em outra pessoa e depois bater em mim. Depois eu bato, pode ficar tranquilo. Então tá bom. Então eu vou fazer o bicho que voa aí do Fire Blast, o pinguim voador aí, o pato. Pinguim voador. O pato. Tá bom. Beleza. Não pode atacar até meu próximo turno, beleza? Beleza. E aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer o 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá. Eu vou gerar 2 manas aqui. uma branca e uma preta. E aí eu vou gerar mais uma branca aqui. Aí eu tenho 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aqui, ó. E aí eu vou fazer o Dragão Espírito, 5, 6, 7. Tentar fazer o Dragão Espírito. Ele é um Dragão Espírito, 5, 5, voar. E aí eu tenho, pago 4. Eu devolvo ele do cemitério para minha mão. Eu só posso ativar durante minha upkeep. E eu tô passando, Ederson! Tap. Draw. Draw. Lente do turno. Eu passo. Não passo não, combate. Ó, antes de você declarar quem você vai atacar aí, deixa eu fazer um comentário. Eu acho que aquele lado da mesa ali, do Thiago e do Fire, tá com muita vida. Você entendeu? Eu acho que você podia distribuir uns danos pra aquele lado lá, entendeu? Porque... eu acho que eu combinei com o Thiago que eu não ia bater. É, então pô, só tem uma opção. Você pode bater no canil ali, né? No pet shop ali. Então, mas vai dar ruim ali. Você vai bater em cachorrinhos, cara? Que isso, coisa feia. Pega no emocional, né? Pega no emocional. Não tenho dó de cachorros. Somos bois. Só que ali eu tenho um blocker ruim, porque ele tem um 4-4 em pé ali, né? É verdade. Então, pra não perder... Tá indo aí, Nerd Luiz. Caralho, de graça. Olha só, pra ser justo... A ficha é 2-3? É. Bate com a ficha. Ué? Pra ser justo. Vai tomar assim de graça, pela justiça. Pela justiça. Ih, não, mas vai passar. Meteu essa. Pelo menos a ficha. Não, vai passar a ficha se bater? A ficha vai passar de boa. Ih, sei não, hein. Sei não. Muito estranho. Tá muito estranho. A ficha tá passando. Beleza, a ficha passou. Aí. Beleza, eu tomei 4, então. Ok, eu termino o turno. História estranha. É agora, Nerd Luiz, a hora de você brilhar, meu amigo. A gente tem que tentar, né? Tá, estou fazendo uma ilha. An island. Pô, isso aí eu não posso, mas... Tá. Vou fazer uma linha de jogo. Vou pagar 3. Estou fazendo uma chave única. Vou pagar mais 3. Estou fazendo uma propaganda. Boa! Aí sim! Aí sim! Aí já se deu aquela protegida, né? Exatamente, aí eu vou passar. Ok. No passe eu tô pagando 2 aqui. Destruindo a propaganda. Virando o santuário. Tô dando marcador nesse gato aqui. O gato tá quanto agora? O gato tá 3-3. Que isso, gente. Que isso. É o compras. Nossa. Cara, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer... branco. 2, 3, 4 aqui. Eu tô fazendo o Trust Retriever. Tá porra, os rachos. Quando ele entra, eu posso botar o marcador mais um nele, ou retornar o artefato ou encantamento alvo do cemitério pra minha mão. Obviamente, gente. A ascensão está de volta. Meu Deus, cara. Alguém para o Fire Blast, por favor. Alguém para o Fire Blast. Eu vou fazer 2 manas aqui. 3, na verdade. Oi? Comentário da Dedé, esteroide nos gatos. Gato, rato de academia, pô. Tô fazendo 3 manas aqui, tô fazendo a sessão do Senhor das Feras. Beleza? Caiu. Perfeito. Caraca, toda vez que uma criatura atacou, ou seja, se você atacar com 7 criaturas, você já bota o bagulho dele, né? Exatamente. Tá e já trigger, tá? Tô batendo aí com... Calma aí. Antes de você entrar na fase de combate, você vai bater em mim? Caraca. É uma ameaça? Você vai bater em mim? É uma ameaça, é uma pergunta. Ele só vai te bater com uma criatura. Dá pra devolver o tapa. Ok, olha ele. Ele já tinha visto tudo lá na frente, já lá. Já tinha visto lá na frente. Batendo quanto? 2, com magma. 2, né? É. E as outras criaturas vão bater em alguém? Vou bater no Thiago. Quantas criaturas? Vou bater com 2 criaturas no Thiago. Meu, tem um bicho 5-5 voando na mesa, tu sabe, né? Bicho. Hein, amigo? Vai. 5-5? 5-5 voar, amigo, na mesa. Porra, tu acha que o bicho custou 7? Por quê? O bicho custou 7, amigo. 7. É, então vou bater só no feio mesmo. Tá, então pode bater, vai. Tá, vou botar um marcador aqui na ascensão. Tô passando. Calma aí, quanto que tá vindo essa criatura aí? 2. 2-2. Passou, ô Farizinho? Eu vou pagar 3 aqui. E eu tô castando Niheb, Capitão da Horda Medônia, pra bloquear. 5-4. Ele tem lampejo? Não, pô, ele tem o... Digigerizes. Caraca, não vira o artefato? Uhum. Caraca, que viagem. Beleza. É, eu criei mais uma fichinha. É o Morris, vai lá. Tururu, tururu. Virar a galera aqui, Chamblazers. E aí eu vou fazer o Compers. Compers. Tá. Interesting. Isso aqui também desvirou. Ó, vamos lá. É o Porras agora, né? É o Combatas. Porra, mané. Pô, não quero... O feio, ele vai começar a ficar com um bagulho ali feio na mesa dele, tá ligado? Só que eu acho que, no momento, o bagulho feio mesmo tá na mesa do Fire Blast, não é isso? Fire Blast, tá. Que isso? Esse teu passarinho voador tá quanto? 4-4, voar vigilância. 4-4, mas a mesa do Fire Blast é preocupante, pô. É, então... 4-4 com potencial pra se tornar um 9-9. Ah, não, já sei o que fazer. Já sei o que fazer. I know. I know what you do, my friends. Nossa, vou fazer uma jogada muito boa aqui. O Nerd Luz vai porra, me dar os parabéns pela jogada maravilhosa que eu vou fazer agora. Eu vou fazer aqui, ó. Eu vou pagar 2, 5. Um azul. Um branco. Vou fazer o terreno do turno. Um preto. Um azul, um branco e preto. E 2 qualquer. Vou fazer esse e 2. Pagando 5. Chincão. E aí... eu vou fazer o Nihilor. Que é a carta que eu li 3 vezes, eu com certeza li errado, tá? Porque, olha só, vamos lá. Quando o Nihilor entra em campo de batalha, deixa eu até botar ele aqui para o pessoal pegar no SpellTable aqui, ó. Quando o Nihilor entra em campo de batalha, para cada oponente, eu posso virar até uma criatura desvirada que eu controlo. Quando você faz isso, você ganha controle daquela criatura que o oponente controla com um poder menor ou igual do que a criatura virada enquanto eu tiver o Nihilor. E aí toda vez que eu atacar com uma criatura que o oponente controla, eu ganho 2 de vida e aquele jogador perde 2 de vida. Entendeu? Não. Texto pra caralho, né? Então, ó. Ele entrou. Pra cada oponente, eu posso virar uma criatura minha desvirada. E aí eu ganho o controle de uma criatura com poder igual ou menor da criatura que eu virei, entendeu? Tá. E aí, enquanto eu controlar o Nihilor. Quando o Nihilor morrer, as criaturas voltam, entendeu? Certo. E aí, toda vez que eu atacar com a criatura que o oponente controla, eu ganho 2 de vida e aquele jogador perde 2 de vida. Fez sentido? Faz sentido. Mas sim, vai. Foi difícil, mas fez sentido, né? Ó, você falou que você queria uma nota pra essa... Não, eu achei que a jogada era melhor, né? Agora que eu li, eu percebi. Vou dar um 7, pode ser? Um 7, pô, tá bom, cara. 7 tá bom pra caralho, porra. 7 é mó notão, 7, porra. 7 é mó... 7 passa, né? Um 7 é mó que 6. É, 7 passa, tá ótimo. Passa. Então, vou fazer o seguinte, ó. Pô, foda que eu tô dando muito mole, mano, com esse bagulho do meu boneco ali, né? Eu acho que eu vou pegar o comandante de cada um. Que isso, jogador. É isso, amigos. Tô virando aqui o Dragão Eterno e o Phantostig, e aí eu vou pegar o comandante do Feio e o comandante do Fire Blast. Pode ser? Pode ser. Não. Que isso? Calma aí. Só vou cuidar deles. Eu prometo que eu vou... Vou responder. Vou cuidar deles como se fossem meus. Eu vou pagar 3 aqui. Eita. E eu vou colocar em campo o Ceifador de Almas de Moges. Tá. Antes, aí eu crio uma ficha. E agora sim, ele é seu. Obrigado. Então eu tenho o Sethron. Tá, e eu tenho o Rin and Seri. Tá bom, é isso. É isso, guys, é isso. Tá jogando, Fei. Fei! Tá jogando, Fei? Tap. Draw. Bom, eu comprei... Você já pediu o Phantoms, tá? Eu comprei um negócio pra fazer churrasquinho pra gente comer mais tarde com pão de alho. Você prefere isso ou sopa de ervilha? Cara, eu não ia bater no você não, mas... Churrasco. Cuidado, acho que não é. Já almoçou? Tô esquecendo uma lasanha que eu comprei. Tu não tá querendo o que parece de hambúrguer, não? Não, tô cheio. Eu vou pagar 3. Vem. Quantas criaturas em pé você tem? Quem? Tu? 3. Eu? É. Tenho 3. O Nihilor, o seu comandante, o comandante do Fire Blast. Primeiro eu vou descer essa lane de modal. Virar. Boa. Em qual modo? Modo lente. Modo de ataque. Modo de ataque, modo de defesa. O outro lado dela é um Minotauro. 4-5 atropelado. Oh, graças a Deus que você desceu no modo lento. Eu pagando 3 para descer. Esse aqui que é o mais problemático. Kragma War Color. Os Minotauros que eu controlo têm haste. E quando o Minotauro ataca, ele ganha mais 2/0 até o final do turno. Zaralhou, zaralhou, zaralhou. Zaralhou. Corre a Nerd 2, faz alguma coisa aí. Complicado, hein? Vou fazer um trato aqui, Feio. Ih, que mané trato! Diga. Se eu resolver o rolar do Thiago, o que você tem a me oferecer? O que ele vai te oferecer, porra? O cara tá com 6 minotauros na mesa, ele vai querer um bicho que vai fazer a menor diferença pra ele agora? Eu, hein? Tu tá com encantamento aí que seu bicho vai ficar 5-5. Ah, então pode ir. Segue o baile. Pô, Feio, você cai muito fácil na lábia do Fire Blast. Mas você vai resolver que horas? Isso. Que horas? Que horas você vai resolver isso? Quando acabar o jogo eu resolvo. Meia-noite eu te conto. De qualquer forma, eu não ia bater no Fire Blast mesmo agora, então... Bate Nerd Luiz, pô. Tô brincando, é brincadeira, é brincadeira. Eu vou no comandante, é isso que eu vou fazer. Vai fazer o quê? Bater no Thiago. Que isso, cara. Eu vou castar aqui 3 manas. Tô castando Insult. Nenhum dano pode ser prevenido nesse turno. Aí. E se pode que eu controlo fosse causar dano, ela causa o dobro de dano. Qual é, mané? Caralho, não vai brincar não, cara. O cara veio na maldade. Porra! Caralho, cara. Na maldade com os dois pés na porta. Vai bater tudo em mim? Sim. Propaganda me salvou, papo reto. Tem mais de 38 de dano aí? Vamos lá, ó. Cada Minotauro tá mais 2, mais 0. Então tá indo 4... Vamos lá, 4, 8, 12, 16, 16 com 2, 16 com 4, 20, 27, ainda passou. Vezes 2. Tá passando, pode ter certeza. Tá passando 54, 54, pronto. Caraca. Caralho, Thiago, mano, fogue ali. Não pode ser prevenido, pô. É, você ainda pode bloquear com as criaturas suas. Eu vou bloquear com a criatura de vocês. Tá, eu vou bloquear todos eles é o mesmo tamanho, né? Tudo 2/3, não é isso? É, exceto esse aqui que ele tá... Ele tem trabalho, né? Isso aí é foda, isso aí trabalha. E atropela, é de 4 atropelar. Pô, ele trabalha, mas ele morre também, né? Foda-se, foda-se. Vai ficar só com esses tokens aí, então. Eu vou bloquear com o teu Minotauro no... Pera aí, em tese, tá? Porque eu preciso ver se não vai dar merda. Como é que funciona o causa dobro de dano com atropelar numa criatura? Ele tá batendo 5 no teu Minotauro que tem 4 de bunda. Só que aí, na real, ele tá batendo o dobro, então tá batendo 10. Então eu tô tomando 6 dele, não é isso? Não. Ele vai bater da seguinte forma. Ele tá 7, certo? Eu vou causar... 7. A sua criatura é 2, certo? Uhum. Eu vou causar 2 na sua criatura e vai passar 5 em você. Aí, depois que fizer isso, aí dobra. Então eu vou causar 4 de dano na criatura. Ah, era isso que eu queria entender. Tá, então tá justo, Então eu vou botar... O teu Minotauro eu vou botar... Na frente do Neheb. O cachorro do Fire eu vou botar na frente do Kragma Warcaller. Pô, tu deu mole de bater com tudo em mim, cara. Porque eu tenho que sacrificar o meu Nihiló de qualquer jeito. Aí tu caiu no conto do Fire Blast de tipo assim, ele vai resolver problemas, sendo que você não tem problema nenhum, tá ligado? O problema é ele te atacar com tudo na volta, tu virado aí. Thiago, se você não faz isso, eu ia descer esse aqui fazendo mais uma ficha e eu ia bater com tudo no Fire Blast. Não ia bater no Fire Blast, mas tu, porra, tu zaralha o jogo. Tá, eu vou bloquear o Neheb no Sethron. Eu vou bloquear o Kragma Warcaller no cachorrinho, no Sinherid. A Sererê, foda-se. E eu vou bloquear o o Nihilor. Eu vou bloquear nesse menino aí, no Soul Reaper of Mozão. Aí, calma aí. Aí, em tese, eu tô tomando 4 vezes 3, 12 vezes 2, 24, não é isso? Mais o trabalho aí, mais o atropelar. Isso, aí aqui vai segurar 5, certo? Vai passar 3, no caso. E aí vai passar 2. Não, pô, 5, 6, 7. 7 menos 4, 3. Mas o Nihilor é 5, né, de defesa? Não, eu bloqueei ele com o... Ah, tá. Ok. É, pô, pra eles se matarem, né, amigo? É okay. Isso, né? Não é isso? 24 mais 6. Eu tomei 30, é isso? Fui a 8 de vida? Isso. Trintou o Thiago. Fui a 8 de vida. O teu Mojis morreu também. E o meu Nihilor também morreu. dreams are made of these. E aí eu vou a 8 de vida, meu Deus. Clima tenso entre os brothers. Tururum, tururum. É isso. É isso? É isso? É sobre isso. É isso, seu pastor. Cara, tô sem... Ai, ai. Ai, ai. Comprei. Eu compras. Fazendo uma land. Ganhou o jogo. Ganhou o jogo. Com bem, foda-se. Queria. E aí, eu estou fazendo o meu Niv-Mizzet. Posso responder? Ih, cara. Bom, depende, mas tudo bem, né? Ele entrou. Ufa, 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 oh. Muito obrigado, né? Fala pra ele. Tá maluco. Eu vou. Peraí, rapidinho. O Niv, toda vez que você compra, né? Você dá um de dano? Isso. Tá, deixa eu te perguntar. Você quer dar um de dano no Fire ou no Feio? Porque eu posso fazer você comprar antes ou depois dele entrar. Tu não vai dar um de dano em mim, né? Tu não é mau caráter desse jeito, né? Eu gostaria de... Depende, caraca. Você vai remover o Niv? Não, porra. Só vou fazer a gente comprar uma carta. Eu tô vendo o Nerd Luiz... tudo bem. Eu tô vendo o Nerd Luiz encher a mão e falar assim, Windfall. Mas você vai dar um de dano em mim ou não? Não, e você não. Então tá bom, então eu faço... Então caiu. Isso, amor, tô gravando vídeo pro YouTube. Pode ir, Fire. Posso ir? Pode. Meu Deus, sei nem o que eu vou fazer agora. Nossa, mano, de boa, tá ligado? Pô. Dá uma global, mano. Olha, que divertido. Deixa eu contar uma parada aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pô, eu queria fazer você. Mas eu vou fazer esse aqui. Você queria, amigo? Fazer 4 humanas aqui? Marise. Conhece o Marise? De gatinho pra gatinho, Marise? Seus oponentes não podem conjurar mágicas durante o combate. Nem ligo. Toda vez que uma criatura que você controla causar dano de combate a um jogador, atisse cada criatura que aquele jogador controla. Perfeito? Perfeito. Tá, eu tô... Gostei do desenho dessa carta. Fire Blast. Olha lá, tá vendo? Ou você caiu no conto aí? Gostei do desenho dessa carta, parece o Sucrilhos marombado. Pega, é verdade. Caralho, Sucrilhos marombado, velho. Sucrilhos marombado. Thiago, tem algum bicho em pé? Vou te falar o que tá em pé aqui, mano. Tem nenhum bicho em pé não, amigo. Ah, tá. Tá, eu tô batendo, então, com... O bicho com voar, 4-4 no feio. Certo? Tem um token indo no Thiago. 2-2. E tem um token 3-3 e o meu Trust Retriever indo no Nerd. 2 pra cada bicho aí. Oi? Propaganda. Não, ele bateu com um só em você. Tá pago, amigo. Bateu com 2. Tá pago, amigo. Bate com 2, tá pago. Tô morrendo, Fantinho. Tô morrendo. Tô falecendo. Tô mandando quanto? Vamos lá. Tem um 3-3 e um 2-3 em você. E eu que 1, 2, 3, 4. Eu boto 4 marcadores na sessão. Pera, você não tá batendo com nenhum em mim? Eu tô batendo com o 2-2 em você. O 4 que tá indo no feio. Você tá batendo com um 2-3 em mim, é isso? É, o 2-3 e o 3-3 em você. Ele tá 2-2 esse bicho? Eu tenho um token normal e um token com marcador mais um. Ah, tá. Entendi. Pô, você tem carta na mão ou você tem o quê? Tenho 2 cartas na mão. Você tem uma mana verde. Tem uma mana verde, em pé. Pô, eu vou tomar. Calma aí. Eu tô tomando quanto? Tô tomando 4, é isso? Tomando 4. Tô tentando, Fantinho. tentando, batendo. Essa mana verde ia aumentar o poder de alguma coisa e matar meu nível 1-2, não sou bobo. É, beleza. Eu passo o turno falando o seguinte, todas as criaturas de vocês estão atiçadas, tá? Tá bom, amigo. Ou seja, não podem me atacar. Eu tomei 2, é isso? Tomou 2. Tá. Agora que eu compro uma carta aqui? É agora. Pagar 3 aqui, cada jogador compra uma carta. Quantos contadores que tá no Beastmaster? Oi? Quantos contadores estão no Beastmaster? 5. Pô, ele não perdeu nenhum bicho. Comprando aqui. Descartar o terreno aqui. Descartar não é na cata. Descartar no terreno. E aí eu vou causar 1 de dano no Fire Blast. Beleza, 1 de dano. Caralho! Caralho! Esse bagulho aqui é roubado? Ó, no passe eu vou virar pra jogar um D20 aqui também, pra ver se eu boto mais um marcador 2. 18! Que isso! Acerto quase perfeito. Quase crítico. Quase crítico. Botei 2 marcadores. Desvirei aqui os biridos e os biridas, os dragões e os cavalos, as ilusões, entre razões e emoções. Eu vou comprar uma carta. Uma merda de carta. Por quê? Mas por quê, cara? Tá difícil aqui, família. Tá difícil. Eu faço o seguinte, amigos. Eu vou pagar 3. E eu vou fazer uma varinha de orcos. Wand of Orcus. Isso aqui faz o quê? Isso aqui é o famoso equipamento artefato lendário. Toda vez que o criatura equipada ataca ou bloqueia, ela e os zumbis que você controla ganham Death Touch até o final do turno. E aí, toda vez que a criatura equipada causa dano de combate a um jogador, você cria aquela quantidade de 2/2 zumbis pretos, yada yada, Black Mary Jane Watson, e é isso. E aí eu vou equipar ela aqui nesse belo dragão 5-5. A gente é obrigado a atacar, né? Obrigado a atacar. E não pode me atacar. Tá bom, você, acho que você já falou isso já. Vou pagar 1 aqui. E mais 2 aqui. E aí eu vou equipar no dragão. E aí eu vou pro combate. Aí eu vou bater 5 voando no... O Niv-Mizzet é 5-5, né? 5-5. Ah, então eu vou bater... Ai, cara, tem que... Bate no feio. Eu vou bater tudo no feio mesmo, foda-se, o feio me fudeu. No cu. Caralho, tô na merda aqui, fudido, foda-se. Todo mundo com vários pontos de vida e o Thiago morrendo ali. Eu morrendo, mané, caralho. Vontade, eu queria bater no Fire Blast, mas... Ó, eu tô batendo 5 mais 4, aí eu botei o token do Sethron, da Sefris aqui, mais 2, então é 11 de dano. Ai. Tomou 11? Tomei 11. Tá, e aí eu vou botar então 5 zumbis aqui na mesa, porque eu causei 5 de dano. E aí eu boto 5 zumbizadas. E aí minha menina aqui vai falecer o token. Vai falecer o token e aí eu entro na masmorra aqui que é evidência 2. Vou deixar separado 2 decks aqui, Tribal de Nisses e o seu Conrado. Beleza. Jogar uma partida de Yu enquanto isso. Yada. Vou botar os 2 pra baixo. Nenhum dos 2 me ajuda em nada. E é isso. Mal feito, feito. Tá jogando. Canalha. Tap. Ah, porra, eu não fiz uma masmorra. Eu acho que essa ideia foi bem burra minha de ter zelado o bagulho ali, mas né? Fiz uma masmorra. Are you ready? pagar 1, 2, 3, 4, 5 manas, mais 2, e estou castando o meu comandante. Ok. Vai entrar uma ficha. It's lembrando que tem que bater. Ok. 3 aqui vão bater e entrou uma por causa do comandante. Momentos de tensão. Batendo no Thiago. Ah, que é isso, cara? Eu tô morrendo! Demônio! Eu consigo causar dano, é só bater com as 3 fichas no lugar de Luiz. Tu nem pode bater nele por causa da propaganda. Ele pode bater com uma, Ninho. Thiago, por falta de opção mesmo. Tá bom. Eu vou... São 3? Não, mas calma aí. O bicho é... 2-3, né? 2-3, é. Paga essas 2 mana aí, pô. Bate em mim, deixa o Thiago vivo mais um turno aí. Não, mas ele não me mata não, pô. Eu tenho cinco bichos. Você vai blocar, né? É verdade, verdade. Eu achei que você não... Nossa, eu nem lembro de zumbi. Tá vendo, Thiago? Eu tentei te salvar aí. Não, você é um amigo. É 2-3 esses bichos aí? É. Isso. Faz o seguinte aqui então, ó. Se liga só nessa jogada aqui que você vai pirar o cabeção, ó. Vou virar aqui o High Market... Sacrificar uma criatura, vou sacrificar um cavalinho Pocotó, e aí, quando ele vai pro cemitério, o meu bicho que tá visado volta. Então, voltei o Sefris, beleza? Certo. Aí eu vou fazer, como eu tenho 6 bichos, eu vou fazer double block aí nos seus 3 minotauros. Triga mais borra, não triga? Vai trigar. Ok, vai morrer os 3. Vai morrer os 3, e aí eu perco 3 zumbis. Com 2 zumbis aqui. E essa... Triga de masmorra, exile 2 cards do topo do seu grimório, você pode jogá-los. Não, não quero fazer isso agora não. Eu vou criar 2 fichas de criatura esqueleto 1/1. É isso. Estamos vivos ainda, eu ganho de vida, né, que é muito importante. 7 é o número da sorte. Tem mortos e feridos. Ah, mas o Fire Blast vai me matar. Não vou te matar não, Thiago. Fica tranquilo. Que isso, irmão. Eu sou humilde. Pode ir, Nerd Luiz. Onde é a humildade, rapaz? Nerd Luiz vai te matar agora, o Fire Blast. Tenho certeza. Ele não pode me matar. A não ser que ele faça a roda várias vezes. Como é que é? O que você falou? Repete aí! Isso é um desafio? Ó, comprei 1 de dano na sua vida, do nível que eu comprei uma carta aqui. Ok. Aí. A linha de jogo agora, calma aí. Vou pagar 6. Fazer uma gracinha. Tô fazendo um Arjun, uma lhama ambulante. Isso não é uma esfinge? Enigma? É, mas ela tá em espanhol, então é uma lhama ambulante. Não, peraí, é sério isso? É o nome dela, pô. La lhama ambulante. Ah, nem fudendo, mano. Ela voela. Voela, abuela. Isso, toda vez que eu castar uma mágica, eu coloco as cartas da minha mão no fundo do grimório. E compro a mesma quantidade de cartas. Ela é 5/5 voar. Aí, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar 3. Estou fazendo um maníaco do laboratório. E é o combas. Eu não vou combar não, gente. Calma aí, só pra fazer, só pra trocar a mão. É muito bom que ele vai falando isso até a hora que ele vai lá e comba. É. Não, vou combar não. Daqui a pouco ele vai lá. Nossa, tem uma curiosidade aqui no deck. Eu não percebi. Não tem curiosidade aqui no deck, não. Aí, mais 2 de dano no Fire, das 2 cartas que eu comprei. Você botou 2 no fundo? Aham. Eu sou obrigado a fazer isso. Bom, e eu não fiz mana esse turno, agora eu tô fazendo uma aqui, ó. Beleza. E aí, agora eu preciso... Socar a cara do Fire! Não posso. Ah, é verdade, droga. Socar a cara do feio. Eu vou bater 5 voar no feio com o Niv. Vai? Será mesmo? Vou tentar, né? Não, porque eu posso responder, mas... Tá, vou tomar 5. Tô 5 de dano, hein? Aí tá ficando... Tá começando a ficar justo o jogo, menos o Fire Blast, que não tá justo. Ué? Não tô te entendendo, Thiago. Tá com quantos marcadores? Tá com 5 marcadores, o bicho? 5 marcadores. O próximo combate já triga já a sessão. É, e aí eu passo. Porra, aí esse bagulho é erradão, né? Pô, eu tirei uma vez do jogo, né? Mas infelizmente não consegui tirar duas. Comprando aqui. Fazendo um Sacrário da Selva, entra virado. Ai, ai. Curioso. Tantas opções pra fazer. Aqui. Pô, eu sou burrão, mano. Sou burrão. Ixi. É verdade, o Lhama é muito bom, cara. Ai, ai, ai. Eu acho que se você quiser, você mata eu e o feio. Dá pra matar você e o feio. Pode matar, Fire, não fica com pena, não. Quem tem pena é galinha. Quem tem pena é galinha. Pior de tudo, você vai ganhar. Pior de tudo, você vai ganhar o jogo com essa porra desse ganso do cacete que o Nerd Luz te deu. O ganso foi pra tentar tirar esse encantamento. Mano. Parabéns, não deu certo. É, tentei. Eu vou fazer o seguinte. Tentei. Eu vou bater. Com o ganso voador e o trust no nerd. O Thiago não tá tapado, né? Oi? Pera aí. Eu vou bater com o ganso, no... Você vai pra fase de combate. Certo. Eu entrei na fase de combate. Tá. Entrei na fase de combate, meus oponentes não podem conjurar mágicas durante o combate, tá? Não, não vou conjurar nada, tô sem mão. É... Não, beleza. O quê? Eu só tô falando. Vai bater em mim? Eu tô batendo com ganso no nerd. Quanto que tá? Calma, tô declarando ataque. Ele vai pra 9. Tá. Entendeu? Eu tô batendo com as duas fichas aqui. No feio e com o Trust e o Marise no Thiago. Eles não tem atropelar não, né? Não, vai trigar aqui. Então vai pra 1, 2, 3, 4, 5. Vou a 10 e vai trigar aqui. Todas as criaturas recebem mais 5, mais 5. Eu ia ativar a habilidade no artefato. Pra copiar a propaganda, pra fazer você pagar 4 pra atacar com 2 criaturas em mim. Vou virar aqui. Às vezes você tá atacando com uma em você. Tô batendo com 2. Qual? Com os 2 tokens aqui. Tem 2 tokens aí? Tem 2 tokens de gato. Ah, tá. Você vai pra fazer isso? Ou não, deixa eu ver. Quanto que tá indo cada criatura? Tá indo uma com 8 e uma com 7 de você. Contando já o Beastmaster ou não? Já contando o Beastmaster. Tá, então eu vou pagar 2. Eu vou copiar a de 8 e bloquear a de 7. Tá. Eu vou responder. É o respondes. Mas você pode jogar mágica? Uma verde, uma branca e uma qualquer... Eu tô fazendo promessa de unidade. Que isso, cara? Eu coloco o marcador +1/+1 em cada criatura que eu controlo e ganho um ponto de vida pra cada criatura. Eu compro uma carta e te dou 1 de dano. Beleza. Porque eu dei o bloco errado, eu vou morrer. Olha pra você ver. É sério? 2, 3, 4, 5. Sério. Porque eu copiei a de 8, e bloqueei a de 7. Ah. Ele fez 1, agora ele vai... Ah, não, ele dá 9 ainda. Dá 9. Dá 9 em você. 1 de vida é muita vida. É, aí, Thiago, ter um time me matar. 7, 8. Eu não, amigo. 10, 11. Tá indo 11 do Thiago. Tu vai dar atropelar pra ser bicho? Eu não tenho como dar atropelar, Thiago. Fica então eu vou bloquear com 2 esqueletinhos. Eu tô 11, tomando quanto aí? Você tá tomando 11 voando. Eu vou bloquear cada uma com esqueleto. E 11, aí... Não, perdão, Nerd. São 10 voando. Vou trigar Sefris. Mano, eu vou bloquear no Arjun. Beleza. O meu artefato vai morrer e a criatura também. Resolveu o combate? A criatura morre? Hã? E a criatura morre? E a criatura menor sua também, porque eles estão iguais de poder. É, porque essa ficou 8-8. Beleza. Tá. Aqui morreu o Arjun. Cara, esse bicho copia qualquer bagulho, mano. Qualquer. Caralho, bagulho roubado. Ó, eu vou dar evidência 3 aqui da minha masmorra, hein? Certo. Nossa, ok. Tá, eu vou botar assim. Vou botar uma pro fundo e duas no topo. Ai, Jesus amado. Isso que faz, né? É isso? Thiago ganhou. Eu não, porra. 7 de vida, amigo. Quem vai ganhar esse aqui é o Nerd Luiz, que apostar quanto? Posso? Pode. Você não matou... Ah, não acredito. Não acredito que você não matou a gente, cara. Não acredito. Não é possível. Nossa, eu também achei que... Nossa, ele vai estourar, fazer tudo agora. Não é possível que você fez isso, amigo. It is not possible. Possible. Desvirei tudo aqui, beleza? Aí... o que eu vou fazer? Eu vou, antes de comprar, eu vou pagar 2 aqui. E mais um azul e um preto. E aí eu vou fazer cada jogador comprar um. Será que o Nerd Luiz Mato fez? Comprando uma carta. Cada jogador compra uma carta e descarta uma carta, beleza? Descartando um Crackling Drake. Não. Tô descartando uma Caçalha Prodmage. Calma aí, deixa eu ver um Minotauro. Vou descartar o Clay Golem, guys. No que eu descarto o Clay Golem, eu vou pro final da masmorra. Covil do Mago Louco. Ó. Eu tenho um ponto de dano pra dar aí, hein? Aí é com o seu coração, amigo. Eu não queria fazer isso. Aí é contra o coração, mas eu vou feio. Oi? Não, eu não, acho vacilo, pô. Vamos matar o Fireblast primeiro, depois a gente se mata. Então, acho uma boa ideia. Eu tô aqui pensando, dá um de dano no Fire? Acho que eu vou dar um de dano no Fire. Um de dano no Fire. Também. Ó, presta atenção, eu completei a masmorra do Mago Louco, e aí eu vou comprar 3 cartas e revelar. E aí eu posso conjurar uma delas sem pagar o custo de mana. E aí... E toda vez que eu completar uma masmorra, eu devolvo um card de criatura do meu cemitério pro campo de batalha. Então vamos lá, deixa eu primeiro vou revelar as 3 aqui. Ó, que maravilha. Minimus Containment, Arcane Center e Swamp. Eu vou fazer um Minimus Containment. Encanta não land permanente. A permanente encantada é um tesouro, artefato, convira, sacrifica, adiciona uma mana e perde 2 habilidades. Eu vou encantar o ascensão do Beast Master ali. Beleza, é um tesourinho. Tesourinho aí, bonito. Ele perde a habilidade de causar as coisas, é isso? Perde tudo, isso. É, mas ainda fica com os contadores. Ah, mas... Tá, mas não é um bagulho ainda. E aí, eu vou devolver pra mesa o Nihilor. Foda-se, Nihilor pra mesa. E aí eu vou virar o Dragão Eterno aqui. Essa Marisa é quanto? Ela é 5-4. Poxa. Eu quero a Marise, o Niv é 5-5, né? Eu quero a Marise, o Niv e o Sethron de novo. Beleza. Lembrando que você não pode me atacar, tá, Thiago? Por causa de quê? Porque você tá atiçado. Todo mundo tá atiçado. Ô, louco, mas não era um turno? Oi? Não era um turno? Não, ele bateu de novo com ela. É toda vez. Tá. É toda vez. Vou fazer o terreno do turno. um Arcane Sanctum virado. Vou pagar 2 aqui e fazer um Fellow Stone. E eu tenho que bater, né? Tem que bater. Aí é meme, né, mano? Shut down. Pô, aí é meme demais. Tá ligado? Os seus gatinhos agora estão 2-2, né? Então, 2-2. Tá, eu tenho que bater só com o que eu posso, né? Oi? Você causou dano no Thiago? Causei dano no Thiago, não? Ele tava com 7? Com 7. Não, porra, que dano que ele causou em mim. Bloqueou, que Thiago bloqueou, na verdade. Opa, não. Oh, eu bloqueei também. Quê? Tem que causar dano pra atiçar as criaturas. Eita, é mesmo? Lá dando de combate no jogo. Whenever Creature Control diz Commander to a Glen Gold. Ô, ladrão! Ladrãozinho! Eu pensei que ia causar do dano. Eu pensei que ia entrar do dano. Então eu posso bater em você? Pode. Pode e deve. Devo, família. Devo, família. Se eu pagar 3, você dá ímpeto aí pro meu comandante, tá? E mais um, mais 0. E Menezes. Caralho. Caralho. Muito bom, cara. O maluco cheio de maldade no coração. Tá com quantas cartas na mão, Fire? Uma só. Uma só? E lembrando que eu não posso fazer essa mágica, tá? Se eu quiser. Caralho, Fire. Eu vou escaralhar. Eu vou te escaralhar, Fireblast. Pô, mas aí na volta ele mata aquele bicho ali que voa, mano. Mata não. Nerd Luiz tá aí pra isso. Ah, é? Confia que não mata, Então é isso. Eu vou fazer melhor aqui, ó. Eu vou pagar 3 pra dar o mais 1 mais 0 ameaçar ímpeto. E eu vou pagar aqui, ó, 2 mais 1 pra encantar com a varinha do Orcus. E aí eu tô te batendo com o Sethron 5-4 ameaçar, amigo. 5-4 ameaçar. Puto. Ameaçado. Dano de comandante ainda. Sim. Tomou 5? Tomei 5. É isso, então eu fiz mais 5 zumbis. 6, 7. É isso. Muito obrigado, meu amigo. Tá jogando, feio. Você tá vivo, feio. Por incrível que pareça, o TEP. Contrariando todas as estatísticas, né? Eu posso zaralhar o jogo de vez mesmo, já que eu vou morrer? Vai, zaralha aí, amigo. Pô, então, eu tava querendo fazer isso no meu turno, mas já que você vai fazer... Não, é porque é o seguinte, se eu fizer isso, na hora que voltar pra mim, eu morro. É. Simples, certo? Tá. Mas é porque é rápido e tem que ser feito. Tem que fazer o caos. A gente não fazer 1, 2, 3, 4, 5. Aham. Eu tô castando Havoc Festival. Ele é um encantamento e players não podem ganhar vida. Ah, e no início da manutenção de cada player, aquele player perde metade da sua vida arredondada pra cima. Tá. Vai ficar com... Não, esse bagulho de arredondar pra cima é um escroto, pô. Tem que ficar com 0,5 de vida, porra. É, ou pelo menos 1 de vida e não morrer com 1 de vida, né? Mas a vida morre. Então é isso e eu vou passar o turno. Eu gostei, eu gostei. Então tu foi a 12 de vida agora. É agora já? É, talvez da equipe. Você pode responder no passe. Ah, tomei dedo voa 12. Comprei uma carta. Pô, e aí, eu vou fazer um negócio aqui. Eu sei que o Fire é uma pessoa que gosta muito de dinossauro. Estrela da extinção. Vou fazer um negócio em homenagem ao Fire. Mentira. Vou pagar 2, Estrela da extinção. Vou pagar 5. Eu tô fazendo uma estrela de extinção. Aí, o Thiago tá controlando o Niv. Ele compra uma carta e dá um de dano aí onde ele quiser. Eu vou comprar uma carta e dar um de dano no Fire Blast. Beleza, a Estrela de Extinção causa 20 pontos de dano a cada criatura e a cada Planeswalker. E eu vou destruir uma land. Eu vou destruir aquela land do Fire lá que dá mais um pro zoológico. Cara, tu vai destruir todo mundo. Pô, salvei você que você falou. O Fire vai me bater com tal coisa aí. Tá justo. Destruiu a mesa dele. Eu destruí de todo mundo, destruí a minha. Pera aí, rapidinho, cadê o jogo? Volta pra zona de comando agora. Ai, cara, eu podia zaralhar, mas não pensei não. O Niv tá custando 10. Faz, por favor. Tá 10. Não, é porque eu quero que o Fire perca a vida agora. É, como vai morrer bicho meu, eu vou entrar na masmorra. E aí eu vou entrar na mina de Fandelver. E aí eu vou dar evidência 1. Você só entra na masmorra? Porque, tipo, morreu várias paradas. Não, é só trigo uma vez por turno. Nossa, aí é triste, hein? É. Mas, assim, mas dá pra entender, porque se não fosse isso, o bagulho ia ser muito... roubado. Muito roubado, é. É isso que eu queria, pô, coisa roubada. Não, eu também adoraria, amigo, mas... Passou, moleque, se eu tivesse... Ó, mano, em peça... É muito bom essa rodada pra mim. Fire, tu vai a 15 de vida. Vou a 15 de vida, né? Que coisa, não, Fire? Que coisa, né, Thiago? Caralho, o Nerd Luiz lançou o Don't Look Up, tá ligado? Cara... Fire Blast, acho que vai fazer o cachorro, hein? Fazer o cachorro mesmo. Rin and Seri entrou. Rin and Seri. E... é o Passas, vai. É o Passas. Eu aqui no passe vou ativar a habilidade do meu Dragão Eterno. Na verdade... Vai pra 3 de vida, tá, Thiago? Oi? Ele não morreu? Vai pra 3 de vida, Thiago. Vou pra 3 de vida. Ele não morreu, não? Não, ele tem uma habilidade, pô. É... eu posso devolver ele pra minha mão do meu cemitério. Ah, tá, só entendi. Posso ativar na upkeep. Entendi. Entendeu? Pagar... 3... 4, 5... Devolver ele pra minha mão. E aí comprar a carta do turno. Interessante. Interessante. E aí eu vou fazer 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Azul, branco, preto. Eu vou fazer a menina. Vou fazer a planície. Vou... pagar 2 aqui com componente pound e a planície, um azul e um preto. Vou fazer o Champion of Wits. Quando entra no campo de batalha, eu posso comprar cartas igual ao poder dela. E aí, se eu fizer, eu descarto 2 cartas. Então, eu vou comprar 2 cartas e descartar 2 cartas. Comprei 2. E vou descartar uma Evolving Wilds e um Reassembling Skeleton. Aí, descartando o Reassembly Esqueleto, eu vou trigar Sefris. Ou segunda coisa aqui, que é o Covil dos Goblins. E vou criar uma ficha de Goblin vermelha, meus amigos. E é o Passas. Untap. Upkeep. Morre. Ai, cara, muito bom. Pelo menos não foi uma morte matada, né? Foi uma morte morrida. É, cara, uma morte morrida, né? Deixa bem claro que ninguém me matou. É, então. É o Se Matas. Isso, irei. Comprei. Interessante. Bom, vamos ver o que dá pra fazer aqui. 3. Ah, eu... ah, não perdi. Beleza. Nossa, é isso. Vou pagar 10. Meu Deus. E vou tentar trazer o nível de volta. É o Pagas. Tá bom, então. É isso. Passou? Passei. Fire, felizão. Aquele momento que eu dou top deck do milênio. Terreno. Caraca, terreno. Ah, eu batia no Lerd Luiz com esse cachorro aí. Essa agressão toda. É brincadeira, brincadeira. É porque ele tem muita mana pra pagar o... É. Propaganda. Vou pagar 5 aqui. Eita. Eu tô fazendo a coleta de Basri. Ela tem vínculo com a vida. E quando ela entra, eu coloco... 5, amigo? Ela custa 4. Ah, perdão. Tô ruim de conta. Eu coloco um marcador +1/+1 em cada uma de até 2 criaturas alvo que eu controlo. Eu posso botar 2 nela então, no caso, né? Não, a cada uma de até outra criatura. Tá, então ela tá com o marcador aqui. 5. Você não vai fazer um cachorro quando entra? Isso aí. Não, você pode fazer uma no Rin Seri e uma no cachorro, o marcador. Entendeu? Entendi. Fazendo aqui? Tem que ser outra criatura, não pode ser nela. Uhum. Tem um aqui e um aqui. Cadê? Pensando aqui agora. Quando, só respondendo o Kinapo, quando ele morre, o encantamento vai junto. Graças é, pô. Deus. Isso, pessoal, isso. Gente, eu vou sair aqui, que eu tenho uma outra partida agora. Valeu. Valeu, mano. Foi muito bom jogar, valeu. Tamo junto. Tamo junto, tamo junto. Tamo junto. Foi bom, foi bom. Valeu, velho. Valeu. Eu vou passar. Ih, peidou na farofa. Ih. Eu vou passar. Peidou na farofa. Peidou na farofa. Comprei aqui. Porra, menor. Fazer o pantano. Pantano. E aí vou fazer o famoso Parede dos Homens. Wall of Omens. Quando entra em campo de batalha, eu compro uma carta. Eu compras. Opa. Comprou a global. Não, nem a global não, mano. Pro Incondition. Não, também não Incondition, mas é maneiro essa carta. É um terreno full art. Maneiro. É um terreno full art. Caralho, gente. Deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Quando eu junto muito terreno na mão, você sabe que boa coisa não vem, né? É verdade. Eu caso você tem um mano pra isso tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fazer esse carinha aqui. Não falou carinha, já fiquei chateado. Já. Por quê? Eu já tava achando que eu ia comprar carta, dar dano. Fazer uma pirula aqui, entendeu? Não dessa vez, amigo. Não dessa vez. 4, 5, 6, 7. Fazer o papagaio lá, voltando pro jogo. Eternal Dragon. Eternal Dragon voltando pro jogo. Ô, Fire, tô te batendo com o meu Goblin 1/1. Goblin, cara? Isso. Eu vou bloquear na coleta de base ele aqui. Já é. Ele morreu. Ativei a Sefris do Hidden Ways. Cada oponente perde 1 de vida, eu ganho 1 de vida. É isso. Beleza. É isso. 4 de vida e um sonho. Vai, Nerd Luiz! Opa! Vai, Nerd Luiz! Calma. É com você, Nerd Luiz. Comprei 1 de dano no Fire. A gente vai matar o Fire de 1 em 1, tá ligado? Aí, eu vou fazer o seguinte. Caraca, mano. Beleza. Vou pagar 2. Tô fazendo um frição das possibilidades. Meu Deus. Compro uma carta. Dou 1 de dano no Fire. Descarta 2 e compra 2? Descarto 2 e compro 2. Descarta... Ah, eu ganho 2 de vida, tá? Que eu bloqueei aqui na coleta. Ai, meu Deus. Para de ganhar vida, Fire. Ela tem vínculo com a vida. Tá bom. Ó, Cartei duas, comprei duas. Aí o Pyre toma mais dois. Aí agora eu vou fazer o terreno do turno que eu não fiz. Uhum. E vou fazer o seguinte. Eu vou pagar... 2 vermelhos. E 3 quaisquer. E estou fazendo uma visão dupla. Encantamento. Toda vez que eu conjurar a primeira mágica instantânea ou feitiço em cada turno, eu copio aquela mágica e posso ter novos alvos. Beleza. Aí é os caralhos, né? Aí é os caralhos. 3 azuis em pé, já sabe que tem um charme, né? Como é que é o azul? É charme. Quantas cartas na mão, Nerd? Duas cartas na mão, né? 2 cartas na mão e um sonho. E um sonho, né? Tá bom. Passou? Passei. No seu passe... Ih, caralho. Eu vou pagar Nai aqui. Vou virar a Rin Seri. Eu vou dar 2 de dano em você e recupera 2 de vida. Caralho. Ué, mas tem 2... Ah, tem 2 gatos. Moleque, para de ganhar vida, cara. O coração das cartas? Tem que roubar esse nome. Para, cara! Terreno! Aê! É o Arena, cara. Arenão! Esses dias eu vi um cara num grupo de Facebook falando assim: jogo Magic há 27 anos e quando fui jogar no Arena fiquei 7 turnos comprando terreno. Isso na vida real nunca aconteceu comigo. Vários haha, né, respondendo. Quantos terrenos você tem no campo? Só pra perguntar. Eu? Tô curioso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, né? 10. Eu sei que eu vou tomar uma nula mesmo na minha cara. Sim. Provavelmente. Caralho, Black, eu visualizei uma jogada aqui muito foda. Fazer 4, 5, 6, 7, hora de avaliação. Eita porra! O que isso faz? Destrua todas as criaturas que não sejam ficha. Pô, eu vou pagar 3. Instantaneamente. Eu vou te anular, a menos que você pague 4. E aí, como vai duplicar, você vai ter que... Pagar 8. O que você faz aí? Pagar 8. Eu compro uma carta e você toma 1 de dano. Ok. Pode ir, Thiago. Tá. No passe, eu vou pagar uma preta e uma incolor. Vou devolver o esqueleto pro campo de batalha virado. E aí eu vou pagar o High Market aqui. Vou sacrificar ele. Vou ganhar 1 de vida. Vou ativar a Sefris, eu vou pra mina perdida de Fendelver pro último coisa. Eu vou ganhar 1 de vida, comprar uma carta. E aí eu tenho o trigger da Sefris. Como resolveu uma masmorra, eu devolvo uma criatura do cemitério pra mesa. Eu vou devolver o Nihilor. O Nihilor entrando, eu vou virar o Eternal Dragon. Pra pegar a Rin Seri. Eu vou responder. Responde, meu amigo. Vou responder. Eu vou pagar 3 aqui. Vou virar, dá 2 de dano em você, Thiago. Tá bom. E recupera 2 de vida. Imaginei. Para de ganhar vida. Para. Posso? Pode. Toda sua. Tô desvirando aqui. Eu quero não parar. Só chance, Thiago. Só chance, Thiago. Agora, amigo. Agora é minha chance de brilhar, cara. Pô, fala tu. Jogadinha bonita essa, hein? Porra. Tô com um cachorrinho aqui, né? Tá com o cachorrinho. Beleza. Ó, só pra não falar que é só tu que compra terreno, hein, o Fire. Caraca, eu só compro terreno. Torre de comando. Tu tem quantas criaturas? Não gostei dessa risada. Tem quantas criaturas lendárias aí, ó, Fire? Lendária nenhuma. Nenhuma. Pô, tem 15 de vida, amigo. 15 de vida. Caralho, 15 de vida dá pra caralho, amigo. Uhum. Tipo, é muita vida, tá ligado? Eu vou pagar branco. Vou pagar esses 4 aqui. Esqueci de fazer o compound burro pra caralho. Vou pagar 4. Eu vou fazer o Midnight Pathlighter. O Midnight Pathlighter, ele diz que criaturas que eu controlo não podem ser bloqueadas, exceto por criaturas lendárias. Toda vez que uma ou mais criaturas que eu controlo causa dano de combate ao jogador, eu entro na dungeon. Aí eu vou pagar mais 3 e vou fazer um Throughout Investigation. Toda vez que eu atacar, eu investigo. E toda vez que eu sacrificar uma pista, eu entro na dungeon. Investigar é criar uma ficha de pista. E aí toda vez que eu sacrificar uma ficha de pista, eu entro na dungeon. Vamos lá. Aí eu vou pagar 3 aqui. Eu vou pagar 3 aqui. E eu vou anexar o End of Orcus no Rin Seri, beleza? Beleza. Então, o Rin Seri tá 5-5, né? Uhum. Anexado com o End of Horrors. Então, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Meu Deus, cara, só consigo dar 14 de dano nele. Bate no nerd. Xiii. Faz isso não, pô. Tá maluco? Bate no nerd, tu tem 9 de vida. Você mata o nerd, pô. Será? Pô, mas aí eu vou matar o nerd. Nem fiz nada pro Thiago, tentei salvar ele ainda. Tá quantas cartas na mão, nerd, Luiz? 2. Aí é foda, né? E nenhum tem nem pet, Thiago. Aí é detalhes. Aí é foda, nerd, Luiz. O que te garante que eu não posso ter um fog na mão? Tu tá quantas cartas na mão? Nenhuma. Ah, olha lá. Ai, cara. Oh, ai, cara. Bate no Fire aí, pelo amor de Deus. Chat. Olha lá, vai no Fire Blast. A primeira resposta é a que vale. Fire Blast causou no jogo de todo mundo aí, ó. O Fernandinho também falou, bate no Fire. Caralho, Fire Blast. Também... o mais odiado. Pô, que mas isso? Aí eu morro na volta pra você, ô Nerd Luiz. Não, são detalhes, entendeu? Mas... são detalhes. Apenas detalhes? Eu acho que o jogador de Izzet não deveria ganhar o jogo. Deveria não, sim. Não. Izzet, melhor combinação aí, ó. Ai, cara. A Dedé batendo fire, ela não, pera, tô torcendo pra ligar. Olha, existem duas coisas aqui, guys. Existe eu atacar o Fire, matar ele e aí acabou o jogo, né? Nerd Luiz me mata. Eu posso falar? Eu deixaria o Thiago ganhar pra ele ser o primeiro vencedor do ano. Que isso, Build. Ah, eu vi você tentando deixar eu ganhar, eu vi, com certeza. Ou... é porque, assim, eu tô com pouca vida, então o Nerd Luiz pode me matar de qualquer coisa que Thiago, ele faça, ele me mata. Oi. Thiago, olha só, eu não tenho nada no meu deck que... não, tem sim, tem uma coisa... tem uma carta só que eu posso fazer pra eu ganhar. Meu Deus. Provavelmente vai ser impossível pegar essa carta. Eu faria isso. Né? Nossa, você é o primeiro campeão. Eu vou zaralhar. Tenho até medo. Eu vou zaralhar, cara. Foda-se, eu vou zaralhar muito agora. Vamos lá, vamos fazer as contas. O Rin Seri, eu vou bater no Nerd Luiz, beleza? Quanto que é essa brincadeira? É 5-5. Ele só pode... Ele é 5-5. Ele... não, mas pera. Quando ele ataca, ele vai criar as fichas? Não, calma. Presta atenção. Só quero saber. Não, vou ler, pô. Toda vez que ele ataca ou bloqueia, ele e os zumbis ganham Death Touch. E aí, toda vez que a criatura equipada causa dano de combate ao jogador, cria aquela quantidade de fichas zumbis 2-2. Então, é só se causar dano de combate ao Nerd Luz que eu vou criar, entendeu? Não, tem que pagar 2. Tem que pagar 2. Aí você me fode, amigo. Então, justamente por isso é melhor você bater no Fire. Ah, cara. Não dá, Nerd Luiz, não dá. Ah, dá sim. Ah, foda-se, eu vou, zaralhar. É isso, eu vou pagar 2 aqui. E aí eu vou bater com o Rin Seri em você, Nerd Luiz. E aí, com todo o resto, eu bato no Fire porque ele não pode bloquear. É 5 que eu tô tomando, né? 5, quanto que eu tô tomando? Você tá tomando 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Caraca, tá. Bom de vida. Eu vou a 4. E aí, eu crio... calma aí, conta como dano de comandante isso daí? Conta. Conta? Conta. Tá bom. Eu crio uma pista. Aí você vai andar de carro nela. Não, não vou andar de carro nela. Ah, triste. E eu vou criar 5 zumbis, certo? Exato. 5 zumbis. E aí, toda vez que um ou mais criaturas que você controla causam de combate ao jogador, eu entro na dungeon, beleza? Beleza. Então, eu vou entrar na tumba da aniquilação, mané. Cada jogador perde 1 de vida. Eu não ganhava, Thiago, tá vendo? Vou fazer um morfoloide. Eu tenho um problema agora que eu... Ai, cara, que ódio da minha vida! O que eu queria tava aqui, ó. Como é que eu faço pra sacrificar bicho agora? Não faz, pô. Moleque, eu precisava de... Ah, cara... Tá com 2 cartas aí na mão? Eu só queria ultimato titânico. Mano, ai não, cara. Calma aí, pera. Deixa eu pensar. Cara, ah, mano, se tivesse uma carta de criatura na mão, eu talvez ganhasse o jogo, talvez. Mas vai lá, Nerd Luiz, é você, meu amigo. Ganha. Nerd Luiz é a primeira vez do ano. Ganha o jogo aí, meu amigo. Comprei. Eu compro. Estou causando 1 de dano no Thiago. E aí eu vou fazer o seguinte. Pera aí, eu vou pagar... Pô, tem um bicho quando bate no cemitério e faz qualquer coisa, cara. Pelo amor de Deus. 1 de dano, né? Eu tomei 1 de dano. Fui a 1 de vida. Uhum. Tô pagando 2. Estou fazendo uma reunião catártica. Eu descarto 2 cartas. Vou responder! Pode responder. Eu compro uma carta do Nive, mas pode responder. Eu vou sacrificar o High Market. Eu vou sacrificar a criatura pro High Market. Ah. E não tem criatura que faça nada, cara. E aí cada jogador perde 2 de vida, a menos que descarte o card. Não, calma. Vamos, peraí. Eu tô castando isso daqui. O que isso faz? Ó, eu descarto 2 cartas e compro 3 cartas. É isso que eu faço. Então, eu castei ele... Então, eu tô sacrificando o bicho pagar 1 de vida em resposta e cada jogador perde 2 de vida, a menos que descarte um card. Você tem um card pra descartar? Não, vou perder 2 de vida. Vai perder 2 de vida. Eu tenho card pra descartar. Que não é uma criatura, cara. Beleza, aí vamos lá. Aí eu compro uma carta do Nive. Uhum. Te dou 1 de dano na sua vida. Uhum, perdi. Compro mais 3 cartas e dou 3 de dano na sua vida. Porra, mas não precisa dar 3. Precisa dar 1, amigo. Não, precisa dar 3. Ai, cara. Eu precisava ter... Ó, moleque, você ganhou por causa da propaganda, porque... Ganhei, graças a Deus. Eu pagar esses 2 pra te bater, não me permitiu pagar 2 pra sacrificar a clube. A clube faria entrar na dungeon. E a próxima seria, cada jogador perde 2 de vida, a menos sacrifique uma criatura. Ah, não, uma criatura. Agora eu vou te mostrar a mão que eu comprei, tá? Ó, comprei uma ilha. Comprei um Veiran, ele ia dobrar os triggers das minhas permanentes. Comprei um Banifier. Caralho, tá. E comprei uma tutela de Teferi. Meu Deus. Caraca. Era só um Benefire pra muito, né? Pra ficar devendo. Benefire pra suficiente. Pô, mas cara, na moral, posso falar com muita honestidade. Esse deck é muito maneiro de pilotar, mané. Ele é muito maneiro. Eu gostei desse deck. Moleque, o deck, ele é pré-montado, velho. Tipo, não tem carta nenhuma que eu botei de fora, tá ligado? O deck é muito maneiro. Os carcons, eles estão vindo muito fortes. Isso é bacana. Agora... Fica aqui minha, como é que fala o nome? Meu protesto contra Ederson Feio, que escaralhou a minha vida. Eu tô muito... Tá? Você pode botar aí, ó, 1/3 dessa vitória na mão do Ederson, tá? Com certeza. Que escaralhou a minha vida, esse Ederson. Eu estou muito feliz por 2 motivos. Primeiro, é a primeira partida que eu ganho no seu canal. É mesmo? É a primeira partida. E segundo, que eu tô corrigindo aquele erro absurdo que eu fiz, que eu não matei vocês com o terreno quando eu joguei de Obum. Não sei se você lembra disso. Nossa, eu lembro, eu lembro. Aqui, não, mas é isso, cara. Aqui nesse canal... não se pode perder letal, tá ligado? O Ederson não me matou aquele turno. Não me matou aquele turno. Ele morreu. O Fire era pra ter matado eu e o Ederson. Ele não matou. Perdeu também. A você, dessa vez, jogou o fino do fino, meu amigo. É porque eu não sou inimigo, é porque eu não sou inimigo do entretenimento. Entendi. Pô, não. Parabéns, Fire. Palmas pro Fire. Entendeu? Aqui nesse canal a gente tenta manter o streamer vivo. A menos que ele jogue de Fractus. Que isso, cara? Que isso? Qual o problema dos Fractus? Bem, é isso. Mas...